Boa noite, galera! Como é que vocês estão? Sexta-feira, vamos sextar aqui com o Recruta, não tem nada melhor do que isso. E não só com o Recruta, mas também com uma convidada super especial que eu já vou apresentar para vocês. Mas antes disso, me apresentar também. Para quem não me conhece, sou a Kaki, trabalho aqui no Story já faz 5 anos. Sou do time do Recruta já faz 5 anos também. Estou super feliz de poder estar com vocês aqui, de realmente fazer esse sexto mais que especial com vocês. Vou então aqui para a gente começar, sem mais delongas, chamar a Babi da Mindsight, ela que vai acompanhar a gente aqui hoje. Oi, Babi! Oi, Kaki. Oi, pessoal. Tudo bem? Boa noite. Boa! Turma, Babi vai conversar aqui com vocês um pouquinho sobre os testes, por que que eles são importantes. O que que a gente usa? Como é que funciona? Assim, Babi vai desvendar para vocês. E qualquer dúvida, comenta aqui no chat. Vocês sabem já, eu sei que o Gabriel tá aqui. Gabriel já viu algumas lives nossas. A gente gosta de interação, a gente gosta de conversa. Então, vão mandando aqui as perguntas de vocês para a gente vai trocando muito. E Babi, passo a palavra para você. Cuida bem da minha turminha, que acho que eles vão adorar o papo de hoje. Perfeito, obrigada, Kaki. Bom, pessoal, mais uma vez, boa noite. Obrigada a todo mundo que tá aqui. Sexta-feira, né? Todo mundo doido pra sextar. Eu imagino que é um grande, né? Um grande, vamos dizer, esforço aí de vocês de estarem aqui, né? Mas pelo Recruta vale a pena. É um processo realmente muita visibilidade. A Stone também é uma empresa bem legal, que a gente tem uma parceria aí de longa data com a Mindsight, né? E, bom, falando de parceria de Stone e Mindset, acho que sempre vale contar essa história, né? A Mindset é uma empresa que nasceu dentro da Stone, em 2015, mais ou menos. E a gente nasceu para justamente trazer processos e ferramentas mais inteligentes para o RH, tá? Quem já está no mercado há algum tempo já deve ter visto muitas coisas acontecendo no RH, né? Das quais a gente não sente muito orgulho ou não concorda mesmo, né? Então, favoritismo, gente que é promovido, que é contratado porque é sobrinho de não sei quem, enfim, né? Tudo isso são decisões que não são baseadas em dados, não são baseadas em ciência e que realmente não trazem benefício para ninguém, a não ser para as pessoas que tomam essas decisões, né? E a nossa ideia como Mindsight é justamente trazer os dados, trazer a ciência para o lado da tomada de decisão sobre pessoas, para que as decisões elas sejam tomadas da maneira mais justa e transparente possível. E é por isso também que a gente está aqui hoje, e eu estou com a minha assistente Pandora, que resolveu subir no meu colo de novo, para falar justamente sobre como os testes eles servem aí como uma ferramenta, uma entrada para trazer mais justiça, trazer mais transparência para os processos seletivos, tá? Então, bom, os testes que vocês já fizeram ou vão fazer, né, os testes da Mindsight, eles medem uma série de características e eles servem justamente para a gente conhecer vocês pelo potencial de vocês, por quem vocês são, e não exatamente, né, por qual a faculdade que a pessoa fez, ou qual o curso que essa pessoa fez, ou se sabe falar 30 idiomas. Não é isso que determina o potencial, né? O que determina o potencial realmente são os comportamentos de vocês, são as habilidades, são essas características que a gente consegue medir por meio de assessments. E antes de falar dos assessments, eu gosto sempre de contar a minha história de Mindsight, né? Eu conheci Mindsight como candidata. Eu não me lembro exatamente qual a empresa, mas eu acredito que muito provavelmente foi a Stone mesmo. E eu fiz os testes da Mindsight para um processo qualquer aí, que eu não me lembro também, que eu estava numa época que eu fazia tudo quanto era processo que aparecia. Mas eu lembro que aqueles testes me marcaram muito, né? Eu sou psicóloga de formação e na época eu fazia algumas disciplinas de psicometria, né? De testes psicológicos. E eu via testes, né, em processos seletivos que eram testes de lógica, gente, teste de matemática. E eu olhava para aquilo e me perguntava: qual que é o sentido, né? O que que eu saber matemática diz sobre o meu desempenho? Então,
isso me incomodava muito como candidata, e acredito que muitos de vocês também já se viram nessa situação, já se sentiram incomodados, né? Poxa, o que um teste de português vai dizer sobre o meu desempenho, sobre a minha capacidade de resolver problemas? O que um teste de matemática vai dizer sobre isso? O que um teste de, sei lá, né, um jogo vai dizer sobre a minha capacidade de desempenhar? A gente tem visto muitos processos com jogos, né, com gamificação. O que isso diz a minha capacidade de desempenhar? E eu ficava muito incomodada com isso como candidata. E quando eu fiz os testes da Mindsight, eu olhei para aqueles testes e falei, cara, esses testes eles estão bem perto daquilo que eu estudei como psicóloga, né? Esses testes, eles estão olhando, estão trazendo questões bem parecidas com o que eu já vi na ciência. E quando eu recebi minha devolutiva, eu olhei e falei, caramba, então não são só os testes por si, mas é toda uma combinação entre esses resultados. Então, eu consegui sentir que com os testes da Mindsight eu estava sendo avaliada realmente pelo meu potencial, pelas minhas fortalezas e pelos meus pontos de desenvolvimento. E eu estava sendo avaliada de uma maneira embasada, de uma maneira que realmente tinha ciência por trás. Isso me tranquilizou muito, né? Eu não lembro se eu passei ou se eu não passei para a próxima etapa naquela época, né? Mas um tempo depois me veio a oportunidade de trabalhar na Mindsight e aqui estou eu desde 2019 trabalhando aqui, né? E falando dos testes que realmente mudaram a minha experiência como candidata, né? E hoje mudam aí os processos e a forma como uma série de decisões são tomadas no RH, né? E como as pessoas chegam até as oportunidades de trabalho por meio do seu potencial, né? Então, eu gosto de contar essa história porque realmente, como candidata, eu fui comparando a qualidade dos testes que eu fazia, eu fui comparando a qualidade dos processos, a qualidade das jornadas que eu passava em cada empresa. E a única que eu senti segurança mesmo foram, né, as empresas que usavam os testes da Mindsight. Então, dito isso, né, eu vou contar um pouquinho para vocês. O que esses testes têm por trás? Acho que essa é a grande pergunta, né, que todo mundo quer saber. Por que aplicar esses testes, né? E por que são tantos testes? São cinco testes, tá? Não são tantos assim. É, mas por que não é um teste só? Bom, primeiro porque a gente mede uma série de coisas. A gente não mede só o raciocínio, nem só a personalidade. A gente mede o potencial e a personalidade, junta tudo isso e chega num resultado integrado. E a gente mede também o que a gente chama de fit cultural, tá? Então, a ideia que a gente tem para usar os testes é justamente da gente encontrar um fit entre vocês e a cultura da empresa e um fit entre o potencial de vocês e a cadeira, né? E a posição. Isso é muito importante tanto para a empresa quanto para o candidato. Eu, como candidato, né, eu quero trabalhar numa empresa onde eu sinta que os meus valores são respeitados. Eu quero trabalhar numa posição onde eu sou desafiada, mas ao mesmo tempo eu sou boa naquilo que eu faço. Então, eu, como profissional, né, eu quero estar numa posição onde eu me identifico, onde eu posso ser quem eu sou e onde eu posso me desenvolver. Tanto naquilo que eu já faço muito bem e que eu posso desenvolver outras pessoas também, quanto naquilo que eu não faço muito bem, mas eu posso passar a fazer. Então, a ideia da gente medir mais de uma característica, né, da gente ter uma bateria de testes, é a gente pegar o máximo possível de informações para tomar essa decisão de alocação, essa decisão de colocar vocês na empresa certa, né, e na posição correta também. Então, por isso que a gente trabalha com uma complexidade de testes, né? É um conjunto. E isso é benéfico para os dois lados, né? Para a empresa é benéfico por quê? Porque ela vai estar trazendo pessoas que têm a mesma cultura e, com isso, pessoas que querem ficar mais tempo, pessoas que querem continuar dentro do ambiente de trabalho. Agora, do outro lado, que é o lado de performance, né, também é interessante trazer pessoas que tenham as características necessárias para performar naquela posição. Então, pessoas que tenham os comportamentos e potencial para se desenvolver dentro daquela posição. Então, esses dois pontos, eles são bem importantes para a empresa trazer pessoas que vão performar e vão gostar do ambiente onde elas estão. E é importante para as pessoas porque elas vão estar em um ambiente onde elas se sentem parte daquilo que elas fazem
e elas também vão poder se desenvolver, vão poder mostrar o seu potencial, fazer aquilo que elas fazem de melhor e crescer junto com o negócio, tá? Então, tudo isso é um conjunto, né? É tudo uma grande combinação de fatores para a gente chegar na melhor decisão. E isso hoje a gente vê na Stone, né? E a gente vê nas mais de 500 empresas que a Mindsight já atende, né? Então, para quem está aqui no Recruta e eventualmente em algum momento, né, não avançar no processo, eu tenho uma notícia ótima para vocês. Os testes de vocês podem ser utilizados nas outras mais de 500 empresas que a gente atende. Então, vocês podem aproveitar esses testes, esses resultados, numa série de outras oportunidades, né? Por quê? Porque o teste, o resultado do teste, é como se fosse um currículo comportamental. Então, a gente tem aquela dor de cabeça para montar currículo, né? Ah, coloca as experiências. Ah, escrevo isso, não escrevo. Como é que eu escrevo? Como é que eu faço? Como é que eu, né? Ah, coloco design, não boto design, deixo todo branco com letra Arial. Enfim, o que que eu faço no meu currículo, né? Como é que eu faço meu currículo destacar? Não tem muita receita, né? Mas no currículo a gente não consegue trazer potencial. No currículo a gente não consegue trazer fit cultural, no currículo a gente não consegue trazer comportamento, a gente não consegue trazer personalidade. Agora, quando eu faço o teste, é como se eu estivesse fazendo esse currículo, porém, né, com o meu comportamento, com as minhas potencialidades, com as minhas capacidades. E isso, da mesma forma como eu distribuo o meu currículo ali com o meu histórico, né, para várias oportunidades, eu posso distribuir essas qualidades aí também em várias oportunidades. Então, isso é bem legal porque a gente passa a olhar para vocês, por quem vocês são, por aquilo que vocês têm como fortalezas, aquilo que vocês têm como talentos, né? A ideia é justamente esses talentos, né? Bom, então, agora sim, né? Vamos falar um pouquinho mais sobre quais são esses testes, o que que eles estão medindo e o mais importante, que eu sei que vocês estão aqui para saber, né? Como eu faço para ir bem nos testes? Eu acho que essa é a grande pergunta e até como Babi, que trabalha com os testes e que conhece os testes de ponta cabeça, a minha resposta é que para ir bem nos testes, a gente tem receita, tá? Essa é a pergunta de 1 milhão, é como é que eu faço para ir bem nos testes? Gente, não tem receita. Eu vou explicar para vocês por que não tem receita para ir bem nos testes, né? E como é que a gente olha para isso. Bom, então, dentro aí dos testes que vocês receberam, vamos começar falando do mapeamento de estilos de trabalho, que também é conhecido como teste de cultura ou teste de fit cultural. Esse teste, ele serve para entender justamente o que vocês gostam ou não gostam no ambiente de trabalho e a partir daí a gente poder fazer esse fit. Bom, se eu gosto de um ambiente de trabalho, por exemplo, menos competitivo, onde eu vou mais para. Eu vou para o trabalho para resenhar, né? Vou para o trabalho para ficar conversando, vou para o trabalho para ver gente, para bagunçar, fazer fofoca. Se é isso que eu gosto do meu ambiente de trabalho, o ideal é que eu vá trabalhar numa empresa que tem esse ambiente. Agora, se eu gosto de um ambiente que é competitivo, que é resultado, que é foco ali nas metas e etc., o ideal é que eu vá trabalhar numa empresa que também tem esse comportamento. Ou não, ah, eu gosto de um ambiente de trabalho que é bem assim, transformação social, impacto, etc. O ideal é que eu vá numa empresa que tem esse estilo de trabalho. Ou não, eu gosto de um estilo de trabalho que é mais de autonomia. Então, eu gosto de eu mesmo ir lá e tomar minhas decisões e fazer as minhas tarefas e fazer as coisas que eu tenho para fazer sem ter muita ordem, né? Sem ter muita hierarquia. Cara, o ideal é você ir para um ambiente assim, né? Então, esse mapeamento de estilos de trabalho, ele serve justamente para a gente entender o que vocês gostam no ambiente de trabalho e a partir daí, né, entender o quanto isso está alinhado ou não ao que o ambiente de trabalho oferece para vocês, tá? Então, como que eu faço para ir bem no teste de estilos de trabalho? Primeiro, gente, esquece o conceito de ir bem, tá? Esse é um conceito que não se aplica para os testes da Mindsight. Não tem ir bem. Os testes da Mindsight, eles vão medir quem você é. Então, se você é desse jeito, a gente vai entender isso, né? Não tem isso de ir bem. Ir bem é uma coisa que a gente aprende lá na escola, né? Quando a gente tem que tirar 10 em tudo.
Mas não necessariamente porque eu tirei 10 em física, significa que eu vou ser uma boa psicóloga, sabe? Não tem nada a ver. Então, ir bem é um conceito que a gente vai abolir aqui nesse momento. Mas como que eu faço para fazer um bom teste, né? Um bom mapeamento do estilo de trabalho? Seja você mesmo. A resposta aqui é autenticidade. Quanto mais você reflete ali sobre as questões, quanto mais autêntico você vai ser, você for, né, melhor vai ser o fit que a gente vai encontrar. Né? Não é uma noção de desempenho no teste. O teste de estilo de trabalho, ele não tem um desempenho, ele tem um fit. Então, eu posso ter um fit enorme com a Mindsight e eu posso não ter fit nenhum com a Stone. Eu posso ter um fit gigantesco com a Ambev e eu posso não ter fit nenhum com o Itaú. Cara, eu não sei, né? Eu só vou saber realmente se eu for autêntica no teste, porque assim a gente consegue encaixar melhor o teu perfil e o perfil da empresa, tá? Então essa é a ideia, sejam autênticos nesse teste. E sendo bem sincero com vocês, né? Por mais que vocês queiram muito entrar no Recruta, cara, se não é o fit cultural, vocês vão entrar no Recruta, vocês vão ficar super felizes, vão fazer uma super festa, mas depois de alguns meses vão começar a sentir, cara, eu acho que não é bem isso, acho que não estou gostando, acho que esperava outra coisa. E aí, quando bate essa sensação de acho que não é bem isso, é porque realmente não tem esse fit. Então, esse fit é muito importante para que na hora que vocês entrarem na oportunidade de trabalho de vocês, vocês sintam, é isso. É aqui que eu devia estar, é isso aqui que eu gosto, eu me sinto bem nesse ambiente, eu sinto que as minhas ideias são respeitadas e etc. Né? Então, tudo isso vai contribuir para que vocês tenham qualidade no ambiente de trabalho onde vocês estiverem. Tá? Então, essa é a ideia do mapeamento de estilos de trabalho. Então, a dica aqui é: seja autêntico. Bom, passando do estilo de trabalho, a gente vai para o teste de perfil, né? O mapeamento de perfil. Também chamada de teste de personalidade. Com certeza, todo mundo aqui já fez 1 milhão de testes de personalidade na internet, já fez MBTI, já fez DISC, já fez não sei o quê. Beleza, teste de personalidade tem a rodo mesmo. Mas qual que é a diferença dos testes de personalidade que tem na internet aí, se eu digitar no Google eu consigo fazer, e o teste da Mindsight? Nosso teste ele é baseado na metodologia Big Five, que dentro da psicologia organizacional é um dos mais bem aceitos. Todas as pesquisas, estudos que a gente vê na Academia de Psicologia sobre personalidade, eles têm vindo justamente do frame de Big Five. Então, não é que diz que a MBTI não funciona, mas é que não tem comprovação científica. Então, vai aí também, né, da opinião de cada um. Agora, o Big Five tem comprovação, ele é validado e é isso que a gente utiliza. Então, quando a gente fala aí de Big Five, a gente está trabalhando com uma metodologia embasada e que vai olhar para a personalidade de vocês a partir de 16 atributos, né? E eu sei que dá um nó na cabeça falar de Big Five, que são cinco, né? E chegar em 16 atributos. Mas desses cinco atributos, a gente vai derivando alguns, como se fosse uma árvore mesmo, tá? Então, de um atributo, às vezes, saem cinco, seis. De outro, saem dois, e assim por diante, tá? Então, a partir desse frame de personalidade, né, a ideia é a gente entender as principais potencialidades de vocês. Então, quando vocês forem fazer o teste de perfil, né, o mapeamento de perfil, a ideia é a mesma do mapeamento de estilo de trabalho. Sejam autênticos, sejam vocês mesmos. Por quê? Porque se eu for lá no mapeamento de perfil e falar que eu sou uma pessoa, por exemplo, ah, eu vou lá e falo que eu sou extremamente analítico, eu sou a pessoa mais analítica do mundo. Eu posso até falar isso no mapeamento de perfil. Eu posso até ser aprovado por esse resultado. Mas vai chegar no dia a dia, eu não vou dar. Então, vamos focar aqui, né, na autenticidade, tá? Então, esse é o segundo teste, que é o teste de mapeamento de perfil. Foco de novo na autenticidade. E é a partir desse teste que a gente desenha a devolutiva de vocês. Mas não para por aí, né? Quando a gente fala de perfil, a gente está falando de tendência de comportamento. E tendência de comportamento, quando a gente olha, né? O pessoal está falando aqui que está travando. Se estiver travando demais, vocês me falam que eu tento mudar de cômodo aqui em casa, tá?
Está tranquilo? Está me ouvindo melhor? Babi, você tá Dei um por feedback. aí? Voltei. Voltou. Acho que é melhor fazer uma mudança de cômodo, se der que tá travando bastante por aqui. Beleza, pessoal. Então, pausa para buscar uma água aí que eu vou mudar de cômodo, ficar mais perto do roteador para a gente conseguir continuar, tá bom? Um segundinho para mim, pessoal. Boa. Então, turma, enquanto a Babi faz essa mudancinha aí, é só responder algumas perguntinhas específicas do recruta que estou vendo aqui no chat. O feedback dessa primeira etapa, tá? Que é, então, a inscrição, o cadastro completo, o questionário da vida parte 1 e os testes da Mindsight. Você recebe em até 4 dias, tá? Depois que você finaliza o teste da Mindsight. Então, você terminou hoje, você vai esperar sábado, domingo, segunda, na terça-feira você recebe seu feedback. Em relação à próxima etapa, para quem é aprovado, que é o questionário da vida parte 2, vocês recebem o feedback em 4 de outubro, tá? O prazo para realizar essa etapa é até o fim, meio de setembro, e passando isso, a gente dá o feedback em outubro, tá? Acho que a Babi está de volta. Babi, Acho nos que estou de escuta? volta. Vamos ver se consigo estar de volta. Boa! Mas beleza, Vou pessoal. devolver a turma para você, Então, então. muito obrigada. Bom, pessoal, foi mal aí os imprevistos técnicos. É, mas enfim, vida de home office é assim. Bom, então, se continuar travando, me falem, tá? Vão colocando aí, a gente vai se ajeitando. Estava falando do teste de perfil, então o segredo do perfil de fato é autenticidade, né? Personalidade é uma coisa que a gente não consegue fingir. E eu até gosto de brincar, né? Como se o processo seletivo é quase como se fosse ali um momento em que a gente tá começando a conhecer um parceiro, né? Então, se a gente pinta uma figura que a gente não é, depois de 2, 3 meses a gente não consegue sustentar. Né? Então, quanto mais autêntico a gente for nos testes, nas entrevistas, em qualquer etapa, maiores as chances da gente entrar no lugar que a gente gosta, onde a gente se dá bem, onde a gente está com gente que a gente acha legal e assim por diante, tá? Bom, então, teste de perfil, autenticidade, e aí tem um ponto importante do teste de perfil que é perfil, ele diz de tendência de comportamento. Então, eu posso falar que eu tenho uma tendência a ser, por exemplo, muito introvertida. E, gente, tô falando aqui um monte com vocês, mas vocês acreditem ou não, eu sou introvertida, tá? E eu posso falar, ah, não, eu sou uma pessoa introvertida, beleza. Só que eu ser uma pessoa introvertida não diz sobre a minha capacidade de me comunicar e ser extrovertida quando necessário, né? Tô aqui falando com vocês, eu trabalho com cliente, eu faço reunião o dia inteiro. Eu preciso saber me comunicar, né? Eu preciso ultrapassar essa barreira da minha introversão. Então, a gente tem, além da parte de perfil, esse lado do potencial. Então, o potencial, ele vai ajudar a gente a entender, ok, o perfil da pessoa é assim, mas qual que é o potencial que ela tem de trazer esse comportamento na prática, no dia a dia dela? É isso que a gente precisa entender também. É isso que a gente quer entender também. Então, para a gente entender isso, né, a gente vai medir o potencial. Como é que a gente mede potencial? Com os últimos três testes que eu vou falar agora, tá? O primeiro é o teste situacional. O teste situacional, ele vai medir esse potencial social, que está ligado a relacionamentos, está ligado a interações sociais. Então, nesse teste situacional, pensem sempre o que vocês fariam dentro daquela situação. Sejam, de novo, autênticos, né? Respondam de acordo com aquilo que vocês acham que vale a pena, que vocês fariam se vocês estivessem naquela situação descrita dentro do teste, tá? Quando vocês fazem isso, a gente consegue realmente entender esse potencial social, essa forma de interação, a forma como vocês interagem com as pessoas, como vocês se comunicam e tudo isso, né? Então, a gente não precisa esperar chegar lá na dinâmica para a gente falar. Pô, fulano é comunicativo, fulano é mais introvertido, mais extrovertido. A gente consegue prever isso antes, né? Por meio desse olhar sobre a habilidade social, tá? O segundo, né, que a gente vai ter aí é a habilidade motivacional. A habilidade motivacional, ela não é
relacionada à motivação de vocês nesse momento, porque eu sei que aqui está todo mundo muito motivado a passar no recruta, né? Eu sei que essa motivação todo mundo tem. Mas a habilidade motivacional, ela diz da motivação de vocês em relação a outras coisas, tá? Em relação a outros momentos da vida de vocês. Então, quando eu falo de habilidade motivacional, eu estou falando de como eu encaro os desafios. Se eu sou uma pessoa mais arrojada em algum nível, ou se eu sou uma pessoa um pouco mais cuidadosa, um pouco mais sensível, tá? Então, é a partir disso que a gente vai entender essa habilidade motivacional. E um terceiro potencial que a gente vai olhar, aí sim, né? Ah, antes de ir para o terceiro potencial, como é que eu faço, né, para ir bem nesse. Para ir bem, não, né? Para fazer um bom teste de habilidade motivacional. Bom, na habilidade motivacional, mais uma vez a resposta é: responda de acordo com aquilo que você acredita, de acordo com aquilo que você acha que é certo, tá? Não se prendam ao que vocês imaginam que talvez, quem sabe, eu acho que a Kaki tá esperando de mim no recruto. Não é isso, tá, gente? Sim. Não, não vão por esse caminho, que esse caminho é a maior cilada que vocês vão cair se vocês forem por esse caminho nos testes, tá? Realmente não dá certo. Então, no teste de habilidade motivacional, de novo, vai pelo caminho que você acha que tá mais aderente, que você acha que vale mais a pena, tá? E aí sim, agora sim, chegando no último, no mais temido de todos, né? Que é o teste de raciocínio. Esse é um teste que todo mundo fala: ah, meu Deus, raciocínio, matemática, lógica. Ah, eu vou mal no teste de raciocínio porque eu não sei matemática, porque eu não sou de exatas. Gente, eu tô aqui justamente para vocês tirarem essa ideia, tá? Por quê? Porque, primeiro, o teste de raciocínio da Mindsight, ele não é um teste de lógica. Bum, pois é, não é um teste de lógica. Como assim, né? Meu mundo caiu, como assim, né, de lógica? Gente, lógica, lógica matemática é um tipo de processo que a gente tem dentro da nossa cabeça, tá? O nosso raciocínio, ele é capaz de realizar uma série de processos, uma série de relações, de conexões. O nosso pensamento é muito complexo, é muito complexo. Agora, se eu vou medir só raciocínio lógico, eu estou deixando de lado uma série de capacidades que vocês podem ter, tá? Então, o que que o nosso teste de raciocínio mede? Ele mede o raciocínio fluido. O que é o raciocínio fluido? O raciocínio fluido é justamente essa capacidade de eu pegar uma informação nova, eu processar essa informação e eu resolver um problema com ela, tá? Então, alguns de vocês, talvez até muitos de vocês, no teste de raciocínio vão encontrar questões que envolvem matemática, tá? Existem, de fato, questões que envolvem matemática no teste de raciocínio. Porém, um dos tipos de questão, tá? A gente tem, no nosso teste de raciocínio, cinco tipos de questão. E dentro desses cinco tipos, vocês podem pegar qualquer um deles, todos eles, dois deles, três deles, enfim, vocês podem pegar uma combinação qualquer. E esses cinco tipos, desses cinco tipos, né, somente um vai envolver cálculo, os outros quatro não. E por que isso é importante, né? Porque a gente realmente quer entender a sua capacidade de resolver problemas complexos. A gente não quer saber se você sabe matemática. Se eu quisesse saber se você sabe matemática, eu ia dar um teste de matemática. Mas eu quero saber se você sabe resolver problema. É diferente de saber matemática, né? Então, é isso que o nosso teste de raciocínio vai olhar, tá? Então, não tenham medo do teste de raciocínio, porque ele vai olhar a tua capacidade de resolver problemas, independente de se você sabe matemática ou não. E aí tem outras coisas importantes de vocês saberem sobre esse teste de raciocínio. Primeira, não tem resposta na internet, tá? A gente já procurou, a gente já achou algumas perguntas que foram publicadas, mas as respostas estão erradas, tá? Então, se vocês quiserem procurar na internet, podem procurar, vocês não vão encontrar. Segundo, por que que a gente não consegue, aliás, por que as pessoas não conseguem colocar as respostas na internet e a gente nem se preocupa muito com isso, né? Porque o nosso teste, ele é único, tá? Então, cada um de vocês vai fazer um teste diferente. Eu duvido que duas pessoas de vocês façam o mesmo teste, tá? Por quê? A gente trabalha com um banco de questões que vai se adaptando à experiência de cada um.
Então, à medida que vocês vão acertando ou errando as questões, o teste vai se modulando. Então, o teste que eu fizer vai ser diferente do teste da Kaki, vai ser diferente do teste do Gu, vai ser diferente do teste do Gabriel, vai ser diferente do teste de todo mundo, tá? A gente tem uma inteligência para isso. Eu vi aqui uma pergunta que pipocou no chat. Eu sei que tem várias perguntas, tá? Eu vou responder todas, mas só uma que pipocou aqui no momento exato. O tempo não é avaliado, tá? Então, se você tem 1 minuto e meio para fazer uma questão, você tem 1 minuto e meio. Se você fizer em 30 segundos, você vai ter a mesma nota que a pessoa que fez 1 minuto e meio, tá? Por quê? Porque a gente quer avaliar realmente essa capacidade de resolver o problema dentro daquela janela de tempo. Não em menos e não em mais. Naquela janela de 1 minuto e meio, tá bom? Então, não tenham pressa. Não se antecipem ao tempo. O tempo que vocês têm disponível para fazer a questão é suficiente para fazer a questão. Fazer mais rápido ou fazer no último segundo não vai mudar a nota de ninguém, tá? Então, tranquilidade também é uma boa palavra aí para fazer os testes, tá? Bom, então o teste de raciocínio, ele vai olhar para todo esse processo cognitivo independente de saber matemática, independente de conhecimento prévio. E uma dica para vocês, essa é uma dica de ouro, tá? Gente, vão sempre pelo caminho mais simples, tá? Não tem pegadinha nos testes. Então, se tá escrito aquilo, é aquilo. Não tem pegadinha, gente. Não tem pegadinha. Eu garanto para vocês, tá? Todas as perguntas elas são bastante objetivas. Então, se tá escrito, ah, João tem R$ 50. João tem R$ 50. Não tem R$ 50 e um centavo. Não tem R$ 50 mais os juros. Não. É R$ 50, tá? Então, assim, é tudo muito objetivo, é tudo muito simples. Então, vai sempre pelo caminho mais simples, que não tem erro, tá? Bom, então, juntamos aí esses 5 testes, né? E a gente chega na devolutiva que vocês vão recebendo. E o que que é legal, né, pessoal? Quando a gente junta esses 5 testes, a gente trabalha aí com uma série de variáveis. A gente chega naquele mapa que vocês recebem com 16 atributos. E a combinação entre eles traz para a gente, traz para a gente o match, né? Que é justamente essa combinação entre o teu perfil e as posições de mercado. Isso é muito legal, pessoal, porque nenhum teste que vocês fizerem vai falar para vocês, olha, tá vendo essa posição aqui, ó? Você tem um match, você pode usar seus talentos para performar nessa posição. Essa posição, ela exige talentos que você já tem. Vocês não vão encontrar isso. Pelo menos não tão fácil, né? Agora, com os nossos testes, vocês encontram, vocês recebem essa devolutiva, vocês conseguem ter essa leitura e vocês conseguem entender um pouco mais sobre quem vocês são, sobre dentro ali das tarefas, das posições, né, que a gente traz dentro do teste. Quais são as posições que vocês sentem mais interesse e o que que está afastando vocês daquelas posições? Quais são os gaps? Quais são os pontos que vocês podem trabalhar para vocês estarem mais próximos de um match com aquela posição? A gente entrega tudo isso para vocês, né? E quanto, de novo, mais autêntico, né? Mais fácil vai ser de vocês identificarem esses gaps e poderem trabalhar, tá? Então, esses são os principais pontos aí em relação aos testes, tá? Falando de metodologia, falando das melhores formas de fazer. E aí tem outras dicas, né? Acho que algumas são bastante clássicas, elas vêm até escritas ali no corpo das instruções do teste, mas eu acho importante trazer para vocês também. Procurem um lugar calmo para fazer, né? Não vai fazer no ônibus voltando para casa, não vai fazer no meio do intervalo da faculdade. Não vai fazer com criança gritando do lado. Não vai fazer no parque ao ar livre. Quer dizer, se realmente for muito bom para você fazer no parque ao ar livre, pode fazer, tá? Mas eu não recomendaria. Senta numa mesa, né? Se for fazer pelo celular, não tem problema. A experiência no celular é melhor com o celular na horizontal, tá? Então não tem problema fazer pelo celular. Mas procura estar com o caderninho do lado, principalmente para a parte de raciocínio, que vocês vão precisar, às vezes, escrever ou fazer um desenho, alguma coisa assim, para ajudar vocês a raciocinarem, tá? Pode usar caderno, pode usar papel e caneta, pode usar calculadora. Então, ah, eu não sou boa em matemática. Gente, eu também não sou, eu não faço conta de cabeça. Porém, né? Se eu entendo ali qual que é o racional por trás da resolução daquele problema, a hora da conta eu faço aqui na calculadora e pronto.
né? Pode usar, não tem problema, né? Evita lugar com muito barulho, com muita gente, com um amigo do lado dando palpite. Esse é o momento seu, tá? Então, tranquilidade, bem importante. Conexão de internet, né, gente? Quem sou eu para falar de conexão de internet? Tava eu caindo até agora de pouco. Mas procure uma conexão estável, tá? É importante. Às vezes a instabilidade da internet ela pode acabar bloqueando, principalmente o teste de raciocínio, tá? Então, se tiver isso de bloquear também, procure o suporte, né? Procure ajuda, mas evitem essa experiência de fazer num lugar com internet instável. E acho que uma última dica também, né? Se possível, façam no momento em que vocês estão tranquilos. Eu sei, gente, eu sei que essa é a dica mais difícil, essa é a parte quase impossível, né? Como é que eu fico tranquilo para fazer um teste? Meu Deus, hoje eu já tô me descabelando desde já. Gente, essa é a dica também mais importante, tá? Quanto mais relaxados vocês conseguirem estar na hora de fazer o teste, maiores são as chances de vocês serem mais autênticos, prestarem mais atenção e conseguirem ser avaliados da melhor maneira possível, tá? Então, quando que eu faço esse teste? Na hora que você quiser. Mas levem em consideração que vocês estão relaxados, descansados, não estão morrendo de sono, não estão pensando nos problemas da vida. O máximo possível que vocês puderem fazer, concentrados nos testes e tranquilizados, melhor, né? Tem gente aqui no chat falando que fez de madrugada, tem gente que vai preferir fazer de manhã, tem gente que vai preferir fazer depois do almoço, tem gente que vai preferir fazer enquanto tá todo mundo dormindo, todo mundo de casa dormiu, né? Tem gente que vai preferir fazer quando todo mundo de casa já saiu, tem gente que vai preferir sair de casa para fazer. Gente, como for melhor para vocês, né? Pensem nesse ritual de fazer os testes como um ritual de aprendizado, porque no final das contas é um ritual de aprendizado. Durante os testes, a gente faz várias reflexões sobre a gente mesmo, e a gente vai aprendendo sobre o nosso comportamento, sobre as nossas preferências, sobre uma série de coisas, né? Então, pensem nos testes como um momento de aprendizado. Como é que você faz para estudar? Você não estuda com barulho, você não estuda num ambiente com um monte de gente gritando ao teu redor, né? Você estuda concentrado, e a mesma coisa para fazer os testes, tá? Bom, então, essas são as principais sugestões, dicas, orientações, como é que vocês queiram chamar. E a gente tem algumas perguntas aqui, né, que eu vou pegar no chat para a gente responder. E é legal, né, a gente poder conversar sobre isso e desmistificar os testes o máximo possível, contar para vocês que não é um bicho de sete cabeças, que os testes não estão aqui para ferrar ninguém, não estão aqui para fazer mal para ninguém, a gente está aqui de fato para conhecer vocês da melhor maneira possível, né? Fazer o processo seletivo ser o mais justo possível também, tá? Pensem que quando a gente passa por um processo seletivo, né, a gente sempre passa por uma etapa em que a gente vai ser avaliado comportamentalmente. Na maioria dos processos, essa etapa é a entrevista, né? Só que nem sempre eu chego na entrevista. E nem sempre dá para fazer entrevista. Gente, o Recruta tem milhares de inscritos. Para a gente fazer entrevista com todo mundo que se inscreveu no Recruta, a gente precisa de um Recruta de gente, né? Então, não tem como. A gente precisa dar um jeito de conhecer as pessoas da melhor maneira possível e dar conta do número gigantesco de pessoas que a gente tem para conhecer. Então, por isso que a gente tem ferramentas e a gente tem a tecnologia a nosso favor para isso. Então, pensem que esses testes é como se fossem o momento de vocês se mostrarem, né? O momento de vocês mostrarem potencial, de mostrarem quem vocês são. E pensem em fazer, né? Fazer os testes da forma como vocês se preparariam para mostrar quem vocês são numa entrevista, numa dinâmica, fazendo currículo, indo conhecer alguém diferente, enfim, né? Se preparem como se vocês estivessem se preparando para mostrar quem vocês são, tá? Basicamente, esse é o resumo. Então, vamos lá. Agora sim, indo para as dúvidas, tá? Vamos lá. A gente tem aqui uma primeira dúvida que é: os testes ficam salvos? Se sim, por quanto tempo? Sim, os testes ficam salvos, tá? Por tempo indeterminado, ok?
A princípio, a gente pode considerar até no máximo 5 anos por uma questão aí de segurança de dados, informação e etc, tá? Mas eles ficam salvos. Tá lá, vai ficar salvo na base da Stone. Se vocês forem participar de outros processos da Stone, vocês podem usar o mesmo resultado, não tem problema, eles ficam salvos, tá? E pode reaproveitar. Eu acho que essa é uma das partes mais legais dos nossos testes, que é o fato de vocês poderem reaproveitar em outros processos. Não são muitos testes de processo seletivo por aí que vocês conseguem esse reaproveitamento, né? No geral, os testes de processo seletivo você precisa refazer. Então, eu lembro na época que eu fazia muito teste como candidata, né? Cara, eu tinha que fazer o mesmo teste, o mesmo, o mesmo, o mesmo. Gente, eu passava raiva com isso, mas eu passava raiva. O mesmo teste de português em 30 processos. Então, assim, saía de um, entrava no outro. Fase, português e inglês. Gente, é o mesmo teste, por que eu tenho que fazer de novo? Eu não gostava, sabe? Ninguém gosta, né? Então, isso é uma coisa boa. Os testes também de site você pode reaproveitar, tá? Outra pergunta é por quanto tempo, né? Falei, fica salvo por 5 anos, vocês podem reaproveitar por quanto tempo vocês quiserem, basicamente. Mas é legal refazer de vez em quando, tá? A última vez que eu fiz o meu foi quando eu fui candidata do Mindsight, faz 3 anos. Então, assim, o meu tá meio desatualizado, né? Mas vocês estão fazendo agora. É legal vocês aproveitarem o resultado, pelo menos aí pelos próximos 6 meses, né? Se quiser refazer toda vez que se deparar com o teste da Mindsight, pode refazer, ninguém vai te impedir, né? Mas é legal reaproveitar, isso é um recurso importante que melhora a experiência de vocês e faz as candidaturas serem mais rápidas. Então, pode reaproveitar, até uns 6 meses é legal, depois de 6 meses já é bacana se vocês puderem refazer. Se não quiser refazer, eu falo, eu não quero refazer, eu quero reutilizar o resultado pelos próximos 5 anos sem, enfim, sem limites. Pode reaproveitar pelos próximos 5 anos sem limites, não tem problema, tá? E aí vem uma outra pergunta que sempre deriva dessa, que é: não, mas os testes aqui, eu vou até ler a pergunta do jeito que ela veio. O resultado do teste reflete nosso momento atual, certo? Nós buscamos evoluir também ao longo do tempo. De quanto em quanto tempo é bom renovar? Então, 6 meses, né? 6 meses é um tempo ok. Mas o teste reflete nosso momento atual? Em alguma medida, sim, tá? Porém, eu acho que esse porém é bem importante. Os nossos testes, os testes da Mindsight, eles medem características que são estáveis ao longo do tempo. Então, o que a gente está medindo no teste da Mindsight não muda amanhã. Não vai mudar daqui a um mês. Não vai mudar, às vezes, nem daqui a 6 meses. São coisas estáveis, tá? O que eu quero dizer por estáveis? Quer dizer que não muda nunca? Não. Vamos por partes. Não quer dizer que não muda nunca, mas quer dizer que demora para mudar, não é fácil mudar, né? Quando eu falo de uma coisa que é estável, eu estou falando de algo que eu tenho mais, eu preciso de mais energia para fazer isso mudar de estado, né? Então, por exemplo, a gente vou evocar aqui física e química para explicar, principalmente física, né? A água na temperatura ambiente, ela é líquida e é estável. Ela está líquida. Se eu aumentar um pouquinho a temperatura, baixar um pouquinho a temperatura, não vai mudar, né? Agora, quando eu chego nos 100 graus ali, a água fica instável. Ela evapora, fica líquida, evapora, fica líquida, evapora, fica líquida. E, enfim, né? Fica essa instabilidade. Então, quando eu falo que uma característica é estável, significa que eu preciso de um nível de energia, um nível de força bastante centrado e bastante focado nessa característica para que eu mude. Então, o que a gente mede aqui com os nossos testes são características que, para eu ter uma mudança significativa, eu preciso de um trabalho focado, tá? Então, se eu faço o teste hoje e faço amanhã, meu resultado vai ser diferente? Vai. É impossível ter dois resultados exatamente iguais, tá? Vai ser diferente? Vai. Mas vai ser pouco diferente. Provavelmente, aquilo que está mais alto vai continuar mais alto, o que está mais baixo vai continuar mais baixo, e ponto. O que está no meio vai oscilar um pouquinho, mas pouca coisa. Agora, se eu faço o teste hoje e faço daqui 6 meses, meu resultado pode ser muito parecido. Mas, se eu busquei me desenvolver,
Se eu foquei meu desenvolvimento em características que eu considero cruciais, se eu foquei o meu esforço, né, para ficar melhor em alguma coisa, se eu fiz isso, depois de 6 meses eu provavelmente vou ver resultado. Mas eu tenho que fazer isso de maneira focada e consistente, né? De maneira aleatória, não muda. Geralmente não muda, tá? Pode mudar se eu tiver um grande acontecimento da minha vida, né? Nasceu meu filho, morreu um parente, sofri um acidente, alguma coisa assim. Posso ter algum tipo de mudança na minha personalidade, algum tipo de mudança nas minhas características. Mas não é via de regra, tá? Então, essas mudanças do nosso comportamento, elas não são tão fáceis assim de acontecer. Por isso que a gente pode falar que as características que a gente mede são estáveis. E o teste, ele pode ser utilizado por um longo período de tempo, tá? Então, a gente fala que reflete o tempo presente em algum nível, né? Mas é um tempo presente estável, não é um presente hoje. Se eu faço o teste de bom humor ou de mau humor, meu resultado provavelmente ele não vai ter grandes mudanças, tá? Esse é um ponto. Então, alguma outra pergunta? Tem uma outra aqui, né? A gente pode fazer novamente, eu preciso esperar um tempo. No geral, é legal esperar, tá? Mas se você quiser refazer, para a Estônia você não vai conseguir, mas você vai conseguir refazer para outra empresa, tá? Então, saí do Recruta, quero me candidatar para outra empresa que usa os testes da Mindsight, pode refazer, não tem problema. Tá? Se quiser refazer para a Estônia, aí converse com a Estônia. Tá? Envio de devolutiva, acredito que o pessoal está fazendo aqui. E tem mais alguma pergunta aqui? Boa. Bom, aí acho que tem uma dúvida que não apareceu necessariamente, mas que eu acho legal de trazer, né? Como que eu sei se os meus resultados, né, que eu passei, né? Você vai saber se passou, se o pessoal do Recruta. Para que o pessoal recruta dar o feedback, né? Mas como que eu sei quais são os resultados? Como que eu sei, né, qual que é o atributo exato ali que eu vou precisar trabalhar se eu quiser passar no Recruta no que vem? Gente, muito não é tão simples assim, mas basicamente, né, a gente está falando de uma combinação de características, não tem um resultado, tá? Não tem, ah, isso aqui exatamente. O que que a gente está falando? A gente está falando de procurar as melhores pessoas que tenham as características que estão em linha com o que a gente precisa. E a gente está falando de pessoas que têm um fit com a empresa. Gente, às vezes não é o potencial. Eu tenho certeza, certeza, certeza que muita gente aqui tem muito potencial. Mas às vezes não casa com a empresa, né? Às vezes tem outras empresas que vão te acolher de braços abertos, que você vai fazer o maior sucesso e que você vai se sentir em casa. E às vezes essa empresa não é a Estônia, né? Então, não levem uma negativa como se fosse um sinônimo do valor de vocês, né? Não é assim. Não é assim que funciona. Cada processo seletivo tem os seus requisitos. E o Recruta, pelo que eu conheço do Recruta e pelo que vocês estão vendo também da experiência, o Recruta é um processo muito diferente, né? É um processo que envolve autoconhecimento, envolve uma jornada de reflexão, envolve você acessar quem você é e quem você quer ser. E isso é muito amplo, é muita coisa, né? Não dá para a gente reduzir um feedback a um número, a uma característica, é um conjunto. E em todo lugar vai ser assim, né? Por isso que eu bato tanto na tecla de sejam vocês mesmos, sejam autênticos no teste, porque sendo autêntico, a probabilidade de vocês caírem num lugar onde vocês vão poder ser vocês mesmos, onde vocês vão poder desempenhar de acordo com o que vocês são bons, de acordo com aquilo que vocês gostam de fazer, é muito maior. Então, cuidem desse aspecto de ser autêntico no processo seletivo. Isso não vale só para a Estônia, isso vale para qualquer processo seletivo, gente. Quando a gente procura alguém para entrar na empresa, quando a gente procura alguém para trabalhar junto com a gente quer que a pessoa seja a mais verdadeira possível. Eu não quero comprar gato por lebre, né? Eu não quero contratar uma pessoa achando que ela é uma coisa e no dia a dia ela ser outra. Então, a ideia aqui não é passar uma régua, né? Não é falar, ah, tá aqui a régua, passou da régua, tá dentro, não passou, tá fora. Não. A ideia aqui é ter o máximo de informações possíveis sobre vocês, para que no momento da tomada da decisão, a gente tome a decisão a partir de um embasamento, a partir do conhecimento sobre quem vocês são, e não a partir de um número só. Né? A gente não vai trabalhar com um número só.
A gente não trabalha com o um número só. Né? Por isso que vocês fazem vários testes. Se fosse só um teste, aí tudo bem. Vocês podiam falar, ah, é um número só. Não, vocês fazem vários testes porque a gente quer o máximo de informações de qualidade sobre quem vocês são, tá? Então, essa é a ideia. Bom, basicamente é isso. Tem uma galerinha aqui no chat também. Soft skills, questões, valoriza isso, eu não posso responder, eu não sei, tá? Fiz o teste faz algumas semanas para uma vaga da Estônia, não era para o recruta, pode refazer ou necessariamente você vai usar o anterior. Pode refazer, tá, Iderson? Isso aqui. É, o pessoal liberou ali uma possibilidade de você escolher por refazer, tá? Uma pergunta sobre o teste de raciocínio. Quando perguntas repetidas aparecem, quer dizer algo? Ótima pergunta, Monique. É, acontece, tá? A gente tem um banco de perguntas, mas essas perguntas elas são limitadas. Então, em algum momento, a gente acaba tendo perguntas parecidas que se repetem. Mas não é porque elas são parecidas que elas são exatamente iguais, tá? Cada uma delas vai trazer ali alguns pontos de diferença realmente para a gente poder separar ali o nível de complexidade, né, de raciocínio. E só para vocês saberem, a gente está trabalhando para mudar isso, tá? A gente sabe que é incômodo, é esquisito, né? Tô fazendo aí, daqui a pouco aparecem várias perguntas em sequência, tipo, é estranho. Então a gente está trabalhando para melhorar isso, tá? É, a gente está com uma equipe alocada para fazer essa melhoria, mas é normal, tá? Tá tudo certo, não é problema com você, não é problema com o teu teste, é só uma questão mesmo de limitação da metodologia. E aí a Gabriela perguntou: as empresas têm acesso aos resultados das profissões que dão match? Gabriela, ótima pergunta. As empresas têm acesso a, aliás, a empresa para qual você se candidatou, tá? Então, se você se candidatou para a Estônia, só a Estônia vai ter acesso ao teu resultado. A gente não sai divulgando resultado para outras empresas por uma questão de proteção aos dados de vocês. Então, fiquem bem seguros que só a Estônia vai ter acesso aos dados de vocês. Se tem acesso aos resultados das profissões do Match. As empresas podem visualizar, tá? Esses resultados dos matches, assim como você mesmo pode visualizar. Mas, principalmente, as empresas vão visualizar o teu resultado individual. Né? Então, o teu potencial, as tuas principais potencialidades, pontos mais fortes, pontos mais de oportunidade de desenvolvimento, tudo isso. E a partir daí, né, as empresas também conseguem entender um pouco mais onde que está o teu principal brilho aí, tua principal fortaleza, onde que pode ser que tenha uma oportunidade de desenvolvimento, etc. Tá bom? Então, acho que é isso. Não sei se tem Turma mais tá um perguntas, pouco fica aqui de volta. tímida hoje, né, Babi? Boa. Às vezes acontece, né? Boa, mas super obrigada, Babi. Acho que assim, o pessoal curtiu, comentou bastante. Apesar de serem poucas perguntas, a turma comentou bastante por aqui. Estavam aproveitando. É, obrigada demais por tomar aí um tempinho da sua sexta para vir conversar aqui com a turma. E pessoal, lembrando que qualquer dúvida, vocês podem sempre entrar em contato com a gente pelo portal do candidato, que inclusive lá vocês têm acesso a quais testes vocês estão pendentes. Se está bloqueado, vocês conseguem pedir para a gente desbloquear também. Então, deem uma conferida lá. E também pelo nosso e-mail, a gente está sempre à disposição para poder atender vocês. Babi, super obrigada mais uma vez. E vamos nos vendo, turma. Super obrigada. Boa sexta para todos. Obrigada, pessoal. Ótima sexta. Obrigada aí pela paciência, né? Engajamento. E qualquer dúvida, contem com a gente também, tá bom? Um abraço aí, pessoal. Beijos! Beijo.